Bom dia, pessoal. Me chamo Emerson de Castro Júnior, estudante do Instituto de Matemática e Estatística da USP. E hoje queria falar sobre uma coisa mais de cunho filosófico, que diz respeito a números também. As pessoas usam com muita frequência o argumento tão simples quanto 1 mais 1 é 2. Certo, 1 mais 1 é 2. Por quê? O que que é 1? O que que é 2? Daí isso dá margem para muita discussão, muita discussão. O que que é o seu 1? O que que é o seu 2? Intuitivamente, óbvio que eu não vou falar as versões mais pesadas porque é demorado, mas as versões intuitivas da coisa que já suprem bem as mecânicas de operações é que esses números nada mais são do que símbolos. Usamos esses símbolos para quantificar coisas que obedecem a uma certa ordem. Por exemplo, o número 1, intuitivamente usamos para quantificar um objeto. O que acontece se eu tiver um objeto e outro objeto? Ah, usamos o símbolo 2 e usamos a operação que usamos mais para juntar as duas coisas. E aí vamos fazendo. Chamamos de, vamos fazendo uma indução. 2, 3, 4, 5, 6, 7, vou indo lá longe. Daí depois podemos fazer os outros números, tudo. Só que lembrando que todas essas ideias são intuitivas e falando de números usuais. Formalmente falando, o número 1, ele na verdade, por uma ótica conjuntista, que é mais bem formulada, ele na verdade é um conjunto e tudo acaba sendo conjunto. Só que daí perde um pouco a noção intuitiva. E a formalidade acaba existindo só para trazer um bom embasamento e uma certeza de que os números funcionam da maneira com que você espera que eles funcionam. Por exemplo, você não vai fazer 2 vezes 7 esperando que dê 3. Você espera que dê 14. Você não vai fazer 1 mais 1 esperando que dê 0. Você espera que dê 2. Mas tem universos que dá 0. E aí tudo isso depende de como você construiu os seus números. Mas e aí surgem essas questões. E basicamente você pode sim trabalhar com isso de maneira intuitiva e você não precisa escrever literalmente os conjuntos, os números dessa maneira. Definir os números como sendo conjuntos. Você não precisa escrever formalmente os números para poder utilizar as propriedades dele. Com a intuição e assumindo propriedades básicas dos números naturais, você já consegue fazer basicamente tudo. E tem essas questões. Sempre que alguém falar 1 mais 1 é igual a 2, você fala, você pode ser um pouquinho chato e falar, que 1, que 2? Que tipo de operação é essa? É sempre bom ter esse questionamento para não ter uma falsa convicção demais de algo que precisa ser mais bem analisado. Uma simples operação. Enfim, é isso.